Nossos heróis estavam cada vez mais perto de descobrir o primeiro fragmento perdido do artefato da alma. Mas eles não estavam sozinhos. Havia mais alguém no local. E ele não gostava de estranhos em seu reino. Os heróis se aproximaram em silêncio do último local onde sabiam haver um fragmento, atentos a qualquer sinal de perigo e desejando não criar nenhum problema para eles. Aqui está o nosso fragmento.
fragmento. Próxima parada, Gigantolândia. Só faltam dois. Nós vamos restaurar o artefato da alma em breve. Somente mais uma aventura e tudo voltará a ser como antes. Para variar, me sinto bastante confiante. Mesmo com apenas um pedaço pequeno do Trine, podemos fazer tudo. Estou ansiosa para isso. Enquanto nossos valentes heróis continuam sua aventura, Sarek se empenhava em pegar para ele a irmã da Trine e o último artefato do poder. Ha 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 ha!